Isso aí. Tô na área aí, o Dão. Então vamos lá. Um pouquinho da correria aí, galera. Tá aqui, ó. Bagunça, muita coisa. Então vamos lá, olha só. Bastante coisa pra deixar aí. Não importa os ângulos não, tá, galera? Tô fazendo na doida. Mochila. Então vamos lá, ó. Deixar algumas encomendas. Fazer algumas entregas. Tá aí, ó. Tá aí. Tá aí. Então vamos lá. Tudo isso aqui vai pra dentro da bolsa. Então vem comigo. Coloca esse pacote que fica maior. Léo. Eita, bacana. Isso é muito difícil, galera. Isso aí é a correria do dia a dia. Deixa eu pimenear. Vamos colocar isso aqui também. Aqui, ó, mais um. Aqui comigo. Eu vou fazer até a gravação na doida aí, o editor que se vira, né? Então aqui, ó, mais uns ônibus aqui que vou entregar, mais uns aqui. Ganhei mais uns aqui que eu vou entregar também. Esse daqui, chegado meu Julião, vai receber, pegar comigo amanhã. Então beleza. Galera, mais um, claro que esses aqui eu vou colocar pra cá e vou pôr os outros no outro bolso. Que aqueles ali eu vou deixar aqui que eu taco. E agora vamos para outro bolso aqui. Porque eu vou. Isso aqui é no Vila Isa, Vila do Sol, dos Montes. Aqui, ó. Tá tudo aí, ó. Beleza, galera. Então, ó, acabei de arrumar a bolsa. Vamos fazer o corre aí para fazer um dia a dia na Gibi Mania, hein? Pra vocês verem a doideira. E hoje não tem entrega no correio, hein? Quase toda semana a gente coloca revistas no correio e hoje não vai ter. Então vem comigo. Bora pra vinheta. Beleza, galera? Tô aqui na porta de casa, tô começando a fazer a correria e ó, nós vamos de moto hoje, não vamos sair de moto, beleza? Então, sol rachando, Valadares, 1:30 da tarde. Então vamos lá, um dia de Gibi Mania, hein? Vem comigo na correria. Fui! Estamos aqui na primeira entrega na casa da Tainara e vamos chamá-la aqui. Eu acho que é a mãe dela que vai atender a gente. Ela pediu 2 HQs da Mulher Maravilha. Então vamos lá, vamos chamá-la. Vai ter troco, só um minutinho. Vem comigo então, galera. Aí você vai cortando aí, tá, editor? Vamos fazer esse trem ficar mais dinâmico. Boa tarde! Vou colocar a máscara, né? Então estamos de volta aí, galera. Vamos lá na casa da Tainara. Como é que é o nome da senhora? Marta. Marta. Vou pra frente. Entrega ela pra mim, por favor. Agradece, fazer um favor. Tá bom, obrigado. Obrigado. Valeu, pessoal. Já está entregue a primeira revista aí pra Tainara. Valeu, vamos embora. Vamos partir pro próximo. A moto tá aí. Simbora! Beleza, galera, estamos aqui na segunda entrega na casa do Felipe Yoshi. Então vamos chamar ele aí. E aí, Felipe? Cliente VIP, gente fina, procura no Instagram lá, tatuador, o cara manja, hein? Vamos fazer a propaganda, eu vou pôr o Instagram dele aí embaixo pra vocês, hein? Vamos aguardar ele aí, daqui a pouco nós fazemos a gravação, deixa ele chegar. Continuando, valeu! E aí, estamos completando mais uma coleção? De Maria, conta aí. Qual que é essa aí? Fala pra nós. Bíblia Project e uma edição do Aura no Seraph. Filé demais. E aí? Gibi Mania, tá conseguindo completar as coleções pra você ou não? Demais da conta. Cliente VIP aqui, galera. O Bitum tá lá, ó.
Só tá, 30. No finalzinho, já estão quase completando. Só 4. Então, galera, precisando, é só procurar a Gibimania aí. E aí, você é tatuador, né? Isso. Fala aí do seu serviço que eu vou postar seu Instagram lá no canal, ué. Ou é, quem quiser fazer tatuagem geek, é só chamar a gente lá. Beleza, é no seu Instagram mesmo, Yoshi? Isso, Yoshi. Então nós vamos marcar ele aqui no vídeo, gente, já tá aparecendo aí embaixo aí pra vocês, beleza? Então tamo junto, agora nós vamos fazer a negociação do pagamento aí, né, com vocês não. Sai fora, valeu. Fui! E aí, galera, estamos aqui pra terceira entrega já da tarde. Então vamos aqui na casa da tia Ana com o Valdeir. Vamos entregar aqui, ele não tá em casa, então vou deixar com a tia Ana. Ô, Ana! Tamo aí, vamos colocar a máscara, né? Porque pandemia. Máscara top. Comprada lá na Geek Otaku. Pessoal, só máscara nerds. Muito top. Ô, Tiana! Gibimania tá aí fazendo as entregas. Lembrando, pessoal, Gibimania. Aqui no Vila Isa, na região da Niterói, a gente entrega a domicílio. É só marcar direitinho. E se for do centro, né? JK pro centro, não for na região da Niterói, a gente deixa lá na Geek Otaku. Ô, Tiana! Então, vou desligar aí, quando a Tiana chegar, a gente liga, porque vai demorar um pouquinho, né? Então, galera, ó, a Tiana não tá em casa, chamamos várias vezes, né, pra entregar a revista do Valdeir. Então, o que acontece? Valdeir é cliente VIP, é caminho da minha casa, então nós vamos fazer outras entregas e na volta a gente vai passar aqui de novo, beleza? Pra deixar a revista dele. Então, comigo, vamos pro corre. Tamo junto, vamos lá. É, ué, pra mostrar a rotina de Gibimania. E aí, galera, estamos aqui com a quarta entrega do dia com o Paulo. Vamos entregar as OnePins dele aí, ó. E aí? Beleza? Beleza? Tá aqui, e irmãos. Ó. Pagamento, já te dá o troco. Tem que pegar a do... da Madoka. Isso, tá lá dentro? Tá lá dentro. Beleza. Fala aí, o que, que você acha da Gibimania primeiro? Pô, cara, é o único lugar aqui em GV que tá tendo... GV não tem nada mais, GV, né, tem cara? Nada. Não tem banca. É... duas banquinhas no máximo, mas hoje agora, não tem nada. Agora é só você e também vê se abrir outro assim. Eu acho que valeu a gente voltar online, então, valeu firme demais. Forte. E se a gente montar um site? Eu acho que é melhor ainda. Ajuda, né? Mas aí tem que montar um grupinho seleto assim, porque. Não, site, deixa assim, com vai... a gente, deixa com a gente. Vai deixar a gente demais. Então tá aí, galera. Quarta entrega e vamos continuar fazendo entrega. Ó, sol quente, paramos pra fazer pôr gasolina. Vocês viram aí. Quente demais. Então, hein, correria doida. Não é? É, tem gasto. Tem tempo, ó, o sol rachando, tá suado, ó, tão suado, ó, então dá valor aí o trabalho da gente. Então tá aí, ó, OnePins tá entregue pro Paulão aí. Valeu, vamos continuar a correria. Estamos aí, galera, parei na sombra aqui um pouquinho pra dar uma refrescada, acabei de sair da casa do Paulo. Fiquei 10 minutos no sol batendo papo, velho, quando você é fã, não tem jeito. Entreguei o OnePins pra ele, fizemos uma troca também, além da revista. Ó, Gibimania pega, compra HQs, compra mangás, tá bom? Claro que num preço abaixo um pouco pra gente ter a margem de revenda, mas é só procurar a gente lá no Instagram. E tava, a gente tava trocando ideia. É, o OnePins, que nós deixamos com ele, a Berserk, ele desistiu, dizer que vendeu a coleção, porque ele acha que o autor não vai terminar. E a ele tá afim de Hunter x Hunter. Se ele for pegar a coleção nova da JBC, nós estamos falando dos preços que estão salgados. Hunter x Hunter já está R$30 e toda a nova remessa de revistas agora da Panini, R$30. Então, mas Gibimania está aí trazendo descontos, trazendo as promoções e vamos lá. Agora a gente vai para Geek Otaku para deixar mais revista lá e na volta ainda tendo que deixar a revista do Valdeir, né, que não estava em casa. Beleza? Então vamos continuar com essa correria. Valeu! E aí, galera, chegamos aqui na Geek Otaku para entregar o resto das revistas. Acabei de conhecer o Robert aí, ó, dá um joinha para nós. Ó. Fã de anime também. Galera, então tá aqui, ó, as últimas entregas do dia, ó. Beleza? Vamos deixar aqui na Geek Otaku, a loja cheia aí, ó, pra galera ver. Vamos dar um tour aí, ó. Então é isso aí, pessoal.
Vocês viram que a correria não é fácil, o sol rachando, a gente pega, faz isso 2, 3 vezes por dia, tem seus gastos, tem tempo, já é quase 3 horas da tarde, então já tem quase 2 horas que a gente está fazendo as entregas. E é isso aí, conto com vocês, segue nosso canal, curte o vídeo, vem pra cá pra Geek Otaku, melhor loja de Valadares, beleza? Vamos fazer um tour aí, finalizar o vídeo com esse tour, pra vocês verem aí um pouquinho da loja, tá crescendo, Gibimania, Geek Otaku, parceria que deu certo, tem quadrinhos, mangás, tudo que você quiser de nerd, geek, tá aqui, beleza? Então vem com a gente, bora finalizando, curte o vídeo aí pessoal, conto com vocês, obrigado aí por tudo. Galera, nós estamos aqui na Geek Otaku. Esse aqui é o livro do Kakashi, tá? Vai lá, folheia pra nós aí, Robert. Olha que massa, galera. Exatamente o livro que o Kakashi usa. Nossa! Ah, é bem bonito, velho. Agora é esse aqui. Tem umas ilustrações bem bacanas, galera. Claro que não tem a história que ele lê, porque ninguém sabe qual é a história que ele lê, né? Nossa, mas é bem bonito, viu? É, modo sem mim do Naruto. Curtiu, cara? Curtiu. Amei. Eu acho que eu vou levar. Massa demais, né? Você não acha isso em outro lugar, não, velho? Eu acho que eu vou levar. Segura ele aí, como se estivesse lendo aí. Vai lá. Massa demais, velho. Uma bandana. Olha isso, cara, no modo. No, quando ele tá abrindo os portões. Isso, o 8º portal. Nossa, o portão da lua. Ah, não, aí foi. Aí foi. Essa é a capa do filme, né? Nossa, velho, olha só. Minato, a mãe do Naruto. Naruto. Kushina. A Kushina. Quem top. Dirá que esse aqui é o Shino? Ele mudou pra caramba, né, velho? Nossa, o Shino tá muito sombrio. Agora eu te falo. Ah, não, essa aqui é pra chorar. Essa é pra todo mundo chorar. Pois é, morreu todo mundo, né, velho? Só ficou o Kakashi. Aí foi triste. Ó, cara, tem umas imagens bonitas pra caramba. Pô, é 40 ele? Sério? Cara, ah, não, curti, velho. Curti, velho. Não tem esse lugar nenhum, cara. Sem brincadeira, acho que eu vou levar. Tá. Se eu não levar, eu vou acabar comprando esse negócio. Sai fora, sai. Mas galera, não acabou ainda não. Nós ainda vamos passar lá na casa do Valdeir novamente para deixar aquela última edição lá, né? Que não funcionou, beleza? Vamos passar lá ainda e finalizar lá em casa pra gente fechar esse vídeo maneiro aí. Show? E aí, o resto é com você, editor. Se vira! Fui! Então é isso aí pessoal, cheguei em casa, depois de um dia de correria, isso acontece pelo menos 2 vezes por semana, no mínimo, tá? Ainda tem os envios pelo correio que acontece toda semana, então esse aí é, e este vídeo é para vocês conhecerem um pouquinho da rotina aí minha aqui na Gibimania, o Wilmer Lemos aqui na Gibimania. Lembrando que eu sou professor, dou aula de manhã, dou aula à noite, meu tempinho à tarde eu foco na Gibimania e ainda divido o tempo com família e escola, né? Porque vocês sabem que trabalho de escola não é só na escola, então complicado. Mas é isso aí, era só para vocês conhecerem, beleza? Então, editor, se vira, vou te mandar um monte de vídeo aí, você faz aquele ajuste. Galerinha, curte o vídeo, segue nosso canal, conto com vocês, hein? Valeu! Foi uma música bem vibe aí. Ah, tá bom, você vai fazer gracinha. Fui!